Quando a gente fala em meio corporativo e espiritualidade, parece que são coisas totalmente opostas, né? O meio do mundo, né? Como as pessoas gostam na igreja, às vezes, fala assim, olha, aqui é o mundo espiritual e o mundo natural. É, não existe essa divisão. Nós temos que saber ouvir a voz de Deus nas coisas práticas e objetivas do dia a dia na nossa vida. E o que me chamava mais atenção era o sofrimento dos casais. Isso já é a presença de Jesus na nossa vida. Porque quando Deus está no comando, a vitória é certa. Nada impede você de conseguir aquilo que Deus quer para a tua vida. O segredo do sucesso do profissional cristão é a presença de Deus na vida dele. Costumo colocar sempre, tentar fazer com que as minhas decisões sejam pautadas naquilo que eu aprendo através da palavra. Antes de eu ir para o meu consultório, eu tenho a agenda de todas as minhas pacientes, de todos os casais. Eu oro por cada um deles. Hoje está-se muito mais atrás de profissionais que têm comportamentos desta natureza do que muitas vezes profissionais com grandes formações intelectuais e preparos técnicos e científicos. Deus quer que a gente tenha sucesso, mas que esse sucesso não seja para a nossa vida, esse sucesso seja para o reino. A gente sempre tem que fazer opções na vida e as opções que a gente faz são sempre de o que é mais importante, o que é prioritário. Hoje eu fico muito triste quando eu vejo pessoas dizendo que não tem tempo para isso, que o coração dela, isso significa o seguinte, o coração está só na busca de sucesso. É importante a gente começar a relacionar o que, que as coisas são realmente importantes para mim, quais são as coisas que eu realmente prezo e qual é o tempo que eu dedico para elas. Que é possível sim você conciliar um sucesso profissional, uma atividade profissional intensa, sem você se descuidar de se envolver na casa do Senhor, de dar atenção à sua família e dar atenção aos seus filhos. O jovem cristão não precisa se preocupar com isso ao extremo, porque Deus sabe o que você vai precisar na quantidade certa, nunca vai lhe faltar nada. A gente não sabe o que vem pela frente, mas Deus tem seus planos.